pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim fazer um vídeo que é eu fazendo uma Fluff Slime sem espuma de barbear. Então vamos lá. Bom, gente, eu vou começar fazendo a espuma de barbear. Sim, eu irei fazer a espuma de barbear. Então eu vou colocar um pouco de água aqui dentro. Mais ou menos assim, bem pouquinho mesmo. E vou colocar condicionador. Bom, vou colocar o condicionador. É ideal que você use shampoo ou detergente, mas eu vou usar condicionador para ficar mais diferente assim. Vou colocar assim, de condicionador, e vou chacoalhar para fazer espuma. Bom, gente, decidi fazer com detergente, então eu fiz aqui, ó, espuma. Essa espuma que a gente vai usar para nossa slime. Bom, gente, vamos começar a fazer a nossa slime. Vou colocar aqui dentro a cola, olha só, tô colocando. Tururu, tururu, tururu. Pronto, coloquei. Coloquei um tanto assim que dê pra pegar na mão. Agora eu vou colocar a espuma. Bom, gente, agora eu vou colocar um pouco de talco, porque pra quem não sabe eu gosto de slime thick. Uma slime mais grossinha, é muito gostosa de pegar. Bom, gente, agora eu vou colocar o creme corporal aqui dentro. Pronto, e vou mexer. Prontinho, gente. Agora eu vou pegar o corante. Vou usar corante amarelo e vou pingar aqui na slime. E vou misturar de novo. Gente, arrumei aqui o tripé do jeito que dá pra vocês verem. Agora eu vou ativar com água boricada e bicarbonato de sódio. Eu misturei a água boricada que tá aqui dentro com bicarbonato de sódio e vou ativar. Vou colocar algumas gotinhas. Vou de 5 em 5 gotinhas. Agora vou misturar. Quando a slime estiver quase pronta, eu volto. Gente, meu tio ligou aqui, parou de gravar. Mas foi assim o resultado da nossa slime. Ela tá um pouco grudenta ainda, mas dá pra brincar, ó. Tá esticando bastante. Olha só, como eu falei, ela tá meio grudenta, mas tudo bem. Tá fazendo bastante clique, olha só. Tá abrindo, fazendo teia. Amei muito, gente. A consistência dela está ótima. Faz até bolha, olha só. Muito boa essa slime. Bom, pessoal, como eu mostrei, foi esse o resultado da nossa slime. Olha só que slime boa. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei pra me ajudar. Também não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Um big beijão e bye, bye!